Charles, o negócio da filmagem dessa câmera. Eu continuo querendo filmar você sentando em cima dele, desde dinheiro, igual eu tremendo, ó. Tô mexendo a câmera e a imagem... Que bruxaria é essa? Olha lá, olha lá. Vem aqui continuar. Imagina um mês. Que bruxaria é essa? Olha lá, olha lá. Vem aqui continuar.